Elas correram pelo prédio, se espalharam no chão, desenharam, percorreram salões negro, verde, os plenários. Brincaram e também aprenderam. Vocês sabem quantos andares a gente tem aqui? Não. 28 andares, pessoal, são muito altas. Tem sido muito difícil fazer isso e encontrar. Deve ser muito caro, né? Porque é toda festa de ano. Vai custar mais de uns 300 milhões de reais isso. É uma oportunidade que a gente tem de promover uma visita diferenciada aos filhos dos servidores da casa, dos colaboradores, dos terceirizados, para que eles possam conhecer a casa onde os pais trabalham, né? E toda a estrutura da casa é mobilizada para que possa recepcioná-los de forma lúdica. A gente sempre busca contar um pouco da história do Senado Federal, da Câmara. Esse ano o mote foi a Constituição Federal, os 30 anos da promulgação da Constituição Cidadã. Na visita preparada especialmente para elas, surgiram personagens importantes. Aqui, Atos Bucão, que tem obras espalhadas pelas duas casas do Congresso. O que tem nessa parede aqui? Azulejos. Os azulejos. Que foi eu quem fiz. Tá aqui, ó. Só para você saber, então, quem é, qual é o meu trabalho dentro dessa cidade. No plenário da Câmara, principal cenário da construção da nossa Constituição Cidadã, o encontro com um personagem fundamental na história da nossa Lei Maior, Ulisses Guimarães. Há 30 anos, eu estava sentado naquela cadeira, onde aquele menino está falando no microfone, vocês estão vendo? Há 30 anos, eu estava ali e falei: povo brasileiro, aqui está a nova Constituição, a Constituição que vai organizar a vida dos brasileiros e que vai permitir que vocês escolham presidente, governador, senador, deputado federal, deputado distrital. No meio do passeio, também teve um encontro com ela, a Constituição de 1988. Eu sou André. Agora eu vou conversar com a Constituição. Por que você é tão importante? Nossa, André, que prazer estar sendo entrevistada por você. Eu sou tão importante porque eu guardo um conjunto de leis, entendeu? De leis supremas e leis que garantem os direitos das crianças, dos vovôs, das mamães, dos papais, ou seja, o direito de uma nação inteira. Lições de democracia e de direitos da ponta da língua. As crianças sempre têm saúde, escola, todas as coisas que as crianças podem ter direito. Todo ser brasileiro precisa de seus direitos humanos. A criança tem que ter uma vida perfeita. Nada pode ser ruim em uma vida de uma criança. É o conjunto de leis que vai ajudar as pessoas para um melhor lugar, para um mundo melhor. E agora, depois do passeio, a gente vai lanchar e cantar o parabéns para a Constituição. Parabéns!